dia de cuidar da sua saúde junto com a Santa Casa de São José dos Campos. E a gente recebe a coordenadora do serviço de bariátrica, a Laila Coutinho. Ela tira as dúvidas sobre a cirurgia bariátrica, principalmente a alimentação pós, antes da cirurgia. Mas a Sol tem um toque que a gente fala com tanto carinho no coração, né, Sol? É tão gostoso. Aquele dia no Vale Sul Shopping que é cheio de momentos únicos. O almoço em família, numa praça de alimentação com mais de 30 opções, desejo de sobremesa, são diversos cafés e comidinhas. Quer fazer compras com as amigas? Tem centenas de marcas de moda. Vai se divertir com os amigos, jogar um boliche, pegar um cinema com o que tem de mais moderno. Que tal aí passar um momento romance com seu amor nos restaurantes de gastronomia mais do que apaixonante? Enfim, são momentos únicos e você compartilha com pessoas especiais. Vale Sul Shopping com você em todos os momentos, porque você está aqui, ó. É muito especial, né, Luquinha? Com certeza. Fazer uma pergunta, na verdade, eu vou deixar no ar a pergunta da Devânia de Caçapava. Ela disse que tem 5 anos e meio que fez a cirurgia bariátrica, engordou 15 quilos depois, teve depressão, usou muitos remédios e não consegue fazer atividade física. Segura um pouquinho, Devânia, que a gente já faz a sua pergunta, mas tem alguém na linha, né, Sol? Tem sim, vamos ver quem é. Alô, boa tarde. Boa tarde. Oi, você quer falar o seu nome? Meu nome é Marcos. Ô, Marcos, você está falando de onde, querido? Eu tô falando do Novo Horizonte, perto do Novo Horizonte. Obrigada. Obrigada por estar aqui com a gente. Fica à vontade, Marcos. Pode fazer a sua pergunta. Então, eu queria fazer uma pergunta, assim, eu fiz cirurgia do meu joelho, né, dos dois joelhos, uhum. e fiquei assim, né, em repouso por vários tempos e tal, e eu gostaria de saber, e eu engordei muito, eu fui para 120 quilos, uhum. né, e eu gostaria de saber se há possibilidade de eu fazer uma bariátrica, eu engordei bastante, e a idade também, como que funciona? Tá bom, boa pergunta da idade, essa questão da idade. Isso, quantos anos você tem mesmo, Marcos? Eu tenho 45. Isso é uma ótima idade, não tem nenhuma contraindicação relacionada à idade, né? O que o médico vai avaliar é sempre o risco-benefício para cada idade, mas a partir de 16 anos até os idosos podem estar fazendo sim a cirurgia. Tá ok, então. Assim, mas lembra-se sempre o seguinte, não é a cirurgia a única maneira de emagrecer, né? Sempre com avaliação e orientação de um médico. Às vezes você consegue emagrecer de uma outra forma, né, Luquinha? Pois é, rapidinho a gente fica por dentro da curiosidade do dia de hoje. A primeira drag queen que se destacou aí como muçulmana, Azif Lahori, ela ajuda o PETA, que é Pessoas pelo Tratamento Ético de Animais, com essa campanha para incentivar o veganismo. Lahori quer motivar os muçulmanos britânicos a aderirem ao veganismo e deixa claro que os animais não são feitos para comer. E no começo do programa eu deixei uma pergunta sobre comer carne, né, Solange? É, como é que deixar aqui. Como pode, que fica? Pode comer carne depois? Principalmente a vermelha, tô perguntando. A carne, ela é um dos alimentos mais importantes na vida pós-cirúrgica, né? A pessoa que faz a cirurgia bariátrica, para o resto da vida, ela vai precisar ter uma alimentação hiperproteica. Então, é rica mesmo em carnes, em leites, em derivados. Mas lembrando sempre que precisa ser carnes magras, né? Sem ser gordurosa, sem ser frita. Mas é o fundamental aí para... Vermelha, branca, não importa. Não importa, desde que seja magra. Tá ok. É. Agora, o Luquinha também fez uma pergunta muito interessante de uma querida que deixou aqui no WhatsApp. Ela engordou, né, Luquinha? Pois é, a Devânia de Caçapava, ela comentou o seguinte, que ela tem 5 anos e meio de bariátrica, engordou 15 quilos, disse que teve depressão, usou muitos remédios, não consegue fazer exercício físico, Solange, que ela não tem ânimo. Ela quer saber se ela consegue reduzir esse peso que ela ganhou. Consegue sim, Devânia. É importante, mesmo com anos depois da cirurgia, você manter o acompanhamento com nutricionista e psicóloga. Elas vão saber te orientar a melhor forma, né, de uma reeducação alimentar, juntamente com o trabalho psicológico, para você voltar a ter esse ânimo e voltar a ter a perda de peso. É possível sim, viu, Lucas? Vou fazer um alerta aqui, gente. Tem gente querendo emagrecer só com cirurgia bariátrica. Cirurgia bariátrica é a cirurgia, né, doutora? Sim. Então, tem outra formas antes de chegar na cirurgia. Isso, né? É importante esse preparo antes, né, uma avaliação para ver, às vezes o paciente só com uma reeducação alimentar, um trabalho psicológico, já consegue ótimos resultados e não precisa chegar a esse último estágio, que é no caso da cirurgia. Ok, agora Luquinha, o que não pode comer? Boa. De jeito nenhum. Refrigerante, por exemplo. É. Tem gente que perguntou. Perguntando de refrigerante? Ela não colocou o nome, mas ela disse que ela não toma mais refrigerante, que ela percebeu que fazia muito mal para a saúde dela.
Ela quer saber se quem faz a cirurgia bariátrica pode ir com refrigerante ou não. O que a gente, o que é preciso ser evitado mesmo para o resto da vida depois da cirurgia são os alimentos que contêm o açúcar por conta da síndrome de dumping, né? Que é uma intolerância. Síndrome de dumping. Isso. A síndrome de dumping é uma intolerância ao açúcar, né? O paciente que ingere o açúcar pode passar muito mal, então não é indicado. A gente pede sempre para consumir as coisas zero de açúcar, né? No caso do refrigerante, com o passar do tempo, ela vai até poder voltar a consumir uma vez ou outra em quantidade pequena, mas sempre o diet ou zero de açúcar. Gente, é uma cirurgia séria. Você lembra do Chiquinho Scarpa? Ele fez, ele teve uma complicação pós-cirúrgica, viu? Mas por conta de alimentação. Mas tem que ser pensado e muito bem acompanhado também com uma equipe multidisciplinar para você se cuidar muito bem, né? Então, uma pessoa na linha só que não vai falar o nome. Alô, boa tarde? Boa tarde. Oi? Boa tarde. Oi, minha linda, tudo bem? Escuta a gente pelo telefone, tá bom? Esquece a televisão um pouquinho. Qual que é a sua dúvida, amiga? Então, eu tenho 66 anos de idade. Eu sou cardiopata e eu tenho muita dor nas pernas, muito desânimo e peso 120 quilos. Eu queria saber se eu sou indicada para uma cirurgia bariátrica, se eu posso fazer. Ok, doutora. Isso, no caso, para qualquer procedimento cirúrgico, o paciente ele deve passar pela avaliação de um cardiologista antes de realizar o procedimento. E aí o cardiologista é o profissional mais indicado para saber se essa sua cardiopatia tem algum risco ou não no processo da cirurgia bariátrica. Só o médico é que pode indicar ou não a cirurgia bariátrica. Sim, tá. Sim. Olha a pergunta da Sheila. Sheila que mora lá em Curitiba. Um beijo para a cidade de Curitiba. Ela quer saber se é possível engravidar após a cirurgia bariátrica. Ela tem 26 anos de idade. Legal, é possível sim, Sheila. É importante que você espere o período de 2 anos após a cirurgia para ter terminado aquele processo de perda de peso, ter estabelecido o seu novo peso para aí sim pensar nessa gravidez, né? Mas é possível sim. E tem gente que faz a cirurgia bariátrica, gente diabética, que tem algum tipo de diabetes, acaba zerando, né? Acaba voltando tudo ao normal, acaba com a diabetes, né, doutor? Isso, esse é um dos benefícios aí que a cirurgia pode trazer. Ok, acho que dá tempo de mais uma pergunta. Rapidinho, a Vanessa de Taubaté quer saber por que muitas pessoas precisam emagrecer um pouco antes da cirurgia bariátrica. Excelente pergunta. É legal, para realizar a cirurgia, Lucas, é importante que perca pelo menos 5% do peso, para diminuir mesmo os riscos no processo cirúrgico, os riscos cardiológicos. Então, 5% é o mais indicado que o paciente venha a perder antes da cirurgia. Ok. Doutora Laila, bastante pergunta aqui, gente, parabenizando aí as informações que você está passando. Muito obrigada pelas informações. Vale lembrar que sempre Falando Nisso de segunda-feira também fica no site da Santa Casa de São José dos Campos. Obrigada, viu, Laila, por estar aqui. Eu que agradeço. Obrigada a vocês. Zaio Verde. Bora nós, obrigada. Obrigado, doutora. Obrigado vocês de casa pelo carinho e companhia. Amanhã, se Deus quiser, a gente está de volta e a gente fala sobre pensão por morte. Dia do seu direito. Será que paga imposto? Aumentou o imposto? Morto? Também? É? Aumenta tudo? Beijos, fiquem com Deus. Bora fazer compra com Vale Shop, aquele nosso acordo diário. Se apega em Deus, esquece das coisas negativas e, por favor, vai ser feliz. Beijo no seu coração. You open the door.